Combo Fest, tô aqui com o produtor, na hora certa, a música é de sucesso, e eu falando com você, mano, Alex Magalhães. É isso aí, a música de trabalho da banda Catolê, que é um prazer imenso estar aqui na Vagem do Beco, a convite do nosso amigo Johnny, do prefeito Raimundo da Hora, satisfação muito grande, pra gente é um imenso prazer, né? A gente largou o ensaio que a gente tem de todo sábado no Botequim São Jorge pra estar aqui, que é uma festa, assim, hoje, a festa de largo, maior tradição na Bahia, né? Lavagem do Beco, 100%. É porque eu vi pelos bastidores aí que você falou alguma festa aí que vai acontecer. Exatamente. Samba Privilégio, dia 10 de março, em Santo Antônio de Jesus. Global Fest, cobrindo tudo. O site oficial do Samba Privilégio. Ô, Alex Magalhães, eu fiquei sabendo, quinta-feira de carnaval, essa banda maravilhosa vai estar lá. Quinta-feira, no bloco Proibido Proibir, tem Catolê no Campo Grande. Campo Grande. E Global Fest está convidado, com certeza. A Brit Global Fest vai acompanhar a banda Catolê no Carnaval de Salvador, a maior festa popular do mundo. Obrigado, Alex. Obrigado você, tudo nosso. Aí a banda Catolê, vou encerrando com chave de ouro, mas dia 10 de março, estou lá em São Antônio de Jesus. Valeu, galera. Valeu.